dê um joinha, dê um like e se inscreva no canal para poder trazer mais preces e orações para vocês, ok? Ative o sininho para receber as notificações. Vamos à oração. Meu São Cipriano, Todo-Poderoso, eu te peço que apareça um trabalho e quando tiver, para que eu não perca, será meu único sustento que eu vou ter para viver nessa vida. Eu imploro que apareça um emprego para que eu possa trazer o sustento para minha casa. Eu serei grato para minha vida toda, meu santo. Eu te peço também a Justina. Eu te peço misericórdia. Imploro, me abençoe para que eu possa ter um emprego, para que possa dar conforto à minha família. E não deixe que eu nunca passe dificuldades. Afaste, meu santo, o fantasma do desemprego. O Senhor São Cipriano sabe que eu preciso do sustento para que minha família possa viver. Meu São Cipriano, o Senhor sabe que eu preciso muito de um trabalho, que o Senhor corra a sua gira e seja urgente. Eu te peço que faça, não por mim, e sim pela minha família, principalmente pelo pão de cada dia da minha família. Meu São Cipriano, inclina a sua cabeça, encoste os seus ouvidos próximo de mim, da minha boca, que seu coração tenha misericórdia. Eu te peço que ilumine os meus caminhos com sua luz e seu poder, ó Santo abençoado, com todos os seus poderes, pela fé que você tem no Criador. Abençoe a minha vida e abra todos os caminhos da minha vida, meu São Cipriano. Remova todos os atrapalhos da minha vida e me afaste os fantasmas do desemprego. E se tiver alguma magia ou feitiçaria, o Senhor desmanche, em nome de Deus, de tudo que é sagrado, que assim seja. Amém.